As que já está a dar. Ei, malta. E bem-vindos a mais um episódio. Ou, neste caso, a mais um stream de Atelier Ryza. Não sei se vamos conseguir chegar ao fim neste stream. Mas se não conseguirmos neste stream, de certeza que vamos conseguir no próximo. Ou se calhar o jogo até é grande demais e eu não sei o que é que estou a falar. Mas, ora, bora lá ver. Wait 2 days, ok. Wait 2 days while doing. Ok. Ora, há alguma coisa que eu possa fazer? Eu posso fazer isto, mas preciso de outras coisas. Eu não tenho materiais suficientes. Oh! Huh, natural cloth? Ok. Vou então ao natural cloth. Okay. Uau, ok. Há um cão que dá. Está a passar-se! Lá fora! Espero que vocês não consigam ouvir mal. Ora. Vamos fazer com este. Só precisamos fazer natural cloth. Ora, vamos aumentar a qualidade da cloth. Logo vamos fazer light speed blessing. High quality, okay. Agora, se fizer este, posso fazer depois mais um de 3. Seria este. Ok. Vamos fazer. Full quality. E agora posso acrescentar então. Add trails. Não tenho nenhum de 3. Será que há mais algum que faça trails? Faça assim. E comida não está bom. Vamos adicionar mais qualidade. Logo. Um de 3 seria o ideal. Como por exemplo este aqui. Ok. E agora consegui fazer, acho que é 2. Logo vamos meter mais HP. Skill charts? Acho que não. Acho que vamos para. When you use it now. High quality. Uff, não. Okay. Não precisamos de mais quality. Ok. Critical? E isto aumenta o speed. O que já está fechado. Vamos na mesma. Damn, that's some good quality shit. Right there. E acho que era só isso que precisávamos para ir. Oh. Wait. Oh, ok. Eu vou fazer bestial. Yeah, vou fazer bestial. É melhor. Okay, o que eu estou a usar aqui? É um stinger. Yeah. Vou usar este. E agora usamos um destes. Tá. Este não posso fazer. Este posso fazer, ok. Mas não tenho o material. Yeah. Não tenho mais nenhum de 1.
De dois? Damn. O que eu vou fazer com isso? Oh, bom! E para isto precisa de Alchemy Paint. O que eu depois posso fazer então? Ok. Não tenho nada que consiga fazer. Bom. Skill power. Ok. Rapid. Não. Area bonus. Ok. And attack. Ok, agora já devo conseguir fazer este. Ou este. Mas eu acho que vou poder fazer este. Bora então lá fazer o melhor que possível. Onde é que está? Está aqui. Uau, eu preciso de subir. Vamos ver se... Resist stun. Ok. Só preciso de dois para ali para cima. Vamos... vamos meter este. Agora um destes. Vamos fazer este que está, está aberto. E agora conseguimos fazer um destes, mas ainda temos mais três. Logo. Vai este, porque não? E agora acabamos com um destes. Sim, ora, muito bem. Este faz, não faz nada. Eu não vou conseguir usar nada porque está tudo fechado. Certo? Exato. Vai estar tudo fechado logo. Mas vamos fazer assim. Sup, Ludos? Ora, e. Oh! Oh, ok, posso fazer um destes. E é aqui. Mas há mais alguma coisa? Não. Não. Ok. Então vamos aqui e fazemos estes. Preciso de um. De fogo. Aliás, preciso de mais um. Um destes? Ah, não tenho o suficiente. Só preciso de Pony Leather. Ok. Vamos lá então. Pony. Wait, what? Ok, eu acho que passei à frente. Punileira. Não vou para este porque eu não consigo. Vamos para este aqui. Então. Se calhar até não, vamos mais para este. Sim. Então vamos para este.
Mas preciso de glass, também preciso no outro, se não tenho erro. Bucket. Funny Slayer. E acho que não tem para o outro, mas vamos meter tipo, por exemplo, Punisler. Já, não tenho o suficiente para abrir aquele. Tá. E agora? Oh, consigo! É esta cloth, ok. Ah, mas não fico com quali... Não há mal, não há mal. Eita. Ok. Está a andar fixe, logo vou usar. Honest Quality M. Posso usar. E depois vou ter de fazer mais materiais. A new armor. Ok. Está fechado. Eu preciso de alguma coisa. É isto, é? Maravilha. HP, defense e high quality. Infelizmente a high quality não vai dar nada, mas pelo menos 49 de defesa. Preciso de Pony Leather para fazer o coisa, mas para fazer o coat preciso de Bestial, Air, Forest Sage e Cloth. Eu não tenho nenhum deles. Ok, eu vi aqui alguma coisa que também podia. É isto: Mushroom Powder. Não consigo fazer. Ah, pois é, as cenas que não. Ok, vamos lá ver o que é que eu acho que consigo fazer um melhor. Um com melhor qualidade agora. Ora, isto aqui assim. Vamos meter com pelo menos 20. HP. Ora, preciso de este. Vamos meter este. Enchant skills. HP regen. Sou capaz de fazer assim. Isto são bad traits. Não. Vou usar outro aqui. Só preciso de afinal. Peraí. Não tenho mais nada que me dê. Não.
Só tenho três, que é este. Bem, pelo menos posso vender. Porque não foi lá muito bom. Ok. Konnichiwa. Os dois tomo, sinhoco na cara, mas não me lembro de ter. Não me lembro de ter passado dois dias já. Pia, Filufsa's entrada para impedir a evaporação, estava pensando em fechar a água com água, mas... Se a água desceu e a caminho de sair, eu não sei se eu posso verificar a água com o que eu posso fazer. Eu concluí. Se eu colocar água em um lugar, agora vai ter um caminho diferente, e não tem sentido, não é? Why is everyone? そもそもだけど、なんで急に水が引いたんだろうね。Não foi por causa do drum? それだが、私は一つ妙なつながりを感じている。つながり。理屈としては明白に思える。湖の潮流が変化し、外界の魔物が入ってきて、不良が発生した。門を起動させた遺跡の崩落も水没坑道の水位の変化もおそらくは同じく潮流の変化によるものだろう。あとは開いた門からフィルフサが這い出てきて、それに反応して古城の竜が召喚って流れだよね。ああ、詰まるところ全ての事態を引き起こした根本の原因は湖の潮流の変化だ。理由は何だろう。というか、それも何かの一部みたいな気がする。これがつながりを感じるってこと？私が教えようとしたことを先回りされたな。以前もお前が話していた物事のつながり。それは錬金術師として万物の因果を捉える才能だ。お前もそろそろ私と肩を並べつつあるな。でも、そんな、いきなり褒められても照れちゃうよ。君の悪い声を出してないで、もっと励んでくれ。お前には重い責任が課せられると言いたいんだからな。古式秘具の出所次第じゃまた大変な冒険になる。なんてことない場所にあったとも思えんからな。そっか。なら、私としては錬金術の腕を磨くのが冒険への備えってことになるよね。頑張るぞ。ライザ、ちょっといいか。ライザ、お前に依頼したいことがある。依頼？私にってことは何かの調合？ああ、ここに記されているものを作ってほしい。リラさん、これって。昔医療施設と思われる遺跡で見つけたアンペルの腕を補助する特別な器具のレシピだ。クリント王国の貴族や将軍が使っていたものらしい。いつかこれを作れるものが現れたら頼もうと思っていた。確かにこれなら。あ、でもリラさん、これを調合するにはいろいろ欠けてるものが。それを見ただけでわかるのか。本当に錬金術師としての腕を上げたようだな。そう、調合するには欠けているものがあるのだ。だがそれは、私はこの辺りでは見たことがない。実はこの辺りでは最初からないのかもしれん。え、それじゃあさすがに調合するのは。私もそう思っていたのだが、一つ思いついた手がある。
採取地調合器だ。え、採取地調合器。あの中はこことは全く違う世界だ。ひょっとすると必要な材料があるかもしれん。Mas isso é basicamente o que eles estão a o que eles fizeram à terra dela. もちろん材料がある保証など全くないが、今はこれにかけるしかない。Mas se calhar estou a pensar demasiado. わかった。試してみる。でも、あのリラさん、調合は頑張ればできるかもしれないけど、アンペルさん当人はそのクリント王国の錬金術を頼ることに抵抗とかあるんじゃないのかな。よく見ているな。その通りだが問題ない。私が何としても説得する。しなければならん。あいつはクリント王国が錬金術で犯した罪業を同じ錬金術師として心底から嫌悪し悲しんでいる。それは少しわかるかも。だろうな。クリント王国の錬金術がやったことを同じ錬金術師としては放っておけない。お前は明快にそう宣言できた。アンペルはそれと表裏一体の裏側の気持ちにとらわれているんだ。ライザ、私はお前のような人間をずっと待っていた。あいつと並ぶ才能を持ち、心の表を示せる錬金。リラさん、わかりました。やってみせます。頼む。あいつは長い間重荷を背負い続けている。助けてやらなければいけないんだ。Right, the slime. I'm gonna feed you. これとか良さそう。Is a oh. Yeah, that looks like good. Whoa, I can see my face in you. Silver ponies sure are shiny. Pony. Ah, my bangs are getting kind of curly. I'd better fix them. Okay, hold still. Pony. Just a little bit more. The back curling too. Okay, face this way. Pony. Okay, なかなかいい感じじゃない。 E agora? Ele vai embora, mas quero dar-lhe algo bom. Não? Não sei onde é que apanhei a Shiny. How are you? Huh? Going somewhere? Okay, take that. Take care. Okay. Hey, Nemjong.KK, Lila's notes. Learn how to make prosthetic arm. Damn, okay, that's. That's way above my. Okay, Stalin, fish. Resonate orb. Okay. Eu acho que não vou conseguir encontrar exatamente com os materiais que tenho aquilo que preciso, mas. Bora lá tentar.
vamos dar uma passadela rápida. Falta tanto. Oh. Se calhar estou a fazer isto tão mal. Se calhar devia ter feito por type e não por quality. Ok, vou testar. Oh, não dá para. Ok, não dá para fazer. Se calhar até dá. Yeah. Ok, assim é mais fácil, pronto. Vamos ter de começar do início, mas é mais fácil assim. Porque assim, água dá só água. Leite dá água e bugs. Leite e planta. Oh, oh, fuck. Então este dá a planta, mas este já dá outro branch. Ok, mas não parece alterar muito. Pronto. Não. Ok, vem já, malta. Vem aí. Só um Ora, desculpa lá, malta. Minha cadela parecia que está
que alguém estava a magoá-la. Mas pronto, ok. Não. Também não. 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 Se calhar mais valia procurar mesmo na net o que é que. Como é que consigo? Não, ok. Já vamos a meio, logo. Enquanto ainda não estou a ver nada. As pessoas lá de fora estão a deixar os cães malucos. Até um item que eu tenho de fazer. Então, com isto consigo mais wings e com isto consigo mais carne. Ok. Ah, desculpa lá. Consigo mais carne e papel, isto. Ok, ora muito bem, então eu vou aqui. Vou aqui ao meu telemóvel e vou procurar porque eu não vou ver o que é que possa ser. Uma nova janela. Ateliê. Assim. Casa de Paulo. Ora.
Should be on. You only have to walk up and use it and select it. Yeah, okay. It seems that there is only one resume per new area. Oh, okay. I thought something the. Oh, okay. É só simplesmente para te obrigar a usar isto. Ok. Então, vamos simplesmente. Aliás, vamos explorar isto. Já está feito e já. Bom. E aqui está. They are really weak, goddamn. Raiza, vamos lá procurar isto um bocadinho, mas... Wait, what? A sério que o mundo é assim tão pequeno? Vamos lá. Aquilo que conseguimos aqui. Há um mundo tão grande para aquele lado. Uou! Mas não me deixa ver o mapa. Não me deixa ver o mapa, mas... Oh, come on, eu quero ir para ali. Oh, esta árvore está à frente. Oh, come on. Fine. Tá. Vamos lá tentar criar um mapa novo. A recipe é isto. É ir para sítios onde as pessoas já fizeram. Bora lá. Não sei porque é que está vermelho este. Eu tenho dois Dragon Eyes. Este aqui parece ser o melhor. Vamos para este. Look at this. Podiam ter dado mais liberdade aqui neste. Oh, come on. Eu depois tenho de ver como é que abro os outros sítios. Ou se calhar é jogando, continuando a jogar. Se calhar é assim que se abre.
やせい、そこそこ、eles não são assim tão fortes a nível 20. Ele fez um dano. Oh, damn, okay. Então aqui já vou ter top Asian Papers. Ainda recebi um bom XP. O problema é que é muito pequenino. Coitinho, olha, demo simples que na mão não o não, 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 これならどう？襲撃するね！ヘッドで！そこ！イメージはこい！そこ！痛えな！おりゃ！おりゃ！行くよ！そこ！そこ！Fuck yeah. Bem, já... Tem de haver alguma maneira de abrir isto. Olhem-me só estes Magic Tome Piece. Tantos, mano. Ok, bora lá então fazer. Bora fazer isto. Preciso de Stallion. どこにしよう、何を入れるのがいいかな。いいもの、できそうな予感。さあ、何を入れよう。いいもの、できそうな予感。Não tenho para isto, mas... 何を入れよう。O que eu quero também não é isto. 何を入れるのがいいかな。Bora fazer quality. いいもの、できそうな予感。何を入れるのがいいかな。いいもの、できそうな予感。さあ、何を入れよう。いいもの、できそうな予感。何を入れるのがいいかな。何です。どれにしようかな。これでうまくいくかな。悪くないんじゃないかな。
ど何を入れるのがいいかな。まだ誰いいものできそうな予感。Yeah. Oh, 何を入れるのかいいかな。それ聞けたさあ、何を入れよう。おお、いい感じ。さあ、何を入れよう。何を入れるのかいいかな。我们是进来的 ice。さあ、何を入れよう。出てきたき。いいもの、できそうな予感。何を入れるのかいいかな。いいもの、できそうな予感。Mystery。何を入れるのかいいかな。一服な、我们是进来的。いいもの、どれがいいかな。これでいいか、うまくいくかな。やった、できた。少しは成長できたみたい。いいか。おう、よさぼと。So, Ample. Ample? Yeah, that's it. Zo'n Tomal. How did you and Lila met? Oh, it was long ago. I was just exploring some ruins and we happened to run into each other. Oh. It wasn't some big dramatic moment. We met by complete coincidence. Well, let's be honest now. You were bloody and injured, and you leaped right at me. I was just a little excited, after all. I would just wander through a gate into an alien land. Whoa. Anyways, I sealed the gate, and we decided to travel together, undoing the Clint Kingdom awful legacy. Yeah.You made it sound so noble. We spent 2 weeks researching the underground and the gate. Obviously, researching the thing I'm trying to steal is one of my responsibilities as an alchemist. I see. After we left, I had to defeat the enemy after powerful enemy to keep the weakling Ample safe. Yeah.Now you're embezzling. We only got in trouble when your lack of common sense drug us into it. Naturally, it took some time for a noble White Fang warrior to grow accustomed to this world. So fighting that drunk with bad breath or attacking that Orshard? I'm saying it wrong, probably.Owner was just growing pains. What about when you blew up that? I can't even say that safe and got yourself hurt. Is that any better? なるほどな It sounds like you're both to blame. なるほどね Maybe that's why they work so well together. そうなんだ Yeah, that must be why they get along so well. I don't doubt that for a second.すまない。You don't have any what? Did I not do the? It has to be a quad. Need. Can I do it? どうしようかな? With the things that I have. 何を入れるのがいいかな? It's gonna be hard, but. できそうな予感。 Where's the quality?There's no quality value! 今回のボトルは I don't have enough gems. どれを使おうかな
thank you. No. No. どうしよっかな。Oh, Miriam, okay. I'm just saying. いらない材料を使うべきだよね。どうしよっかな。さあ、プロンプ。これでいいかな。えい。一切を消す。よし、できた。E antes de mais nada, equip.Qual é que foi esse que eu fiz? It's bad. Ok. It's still high supporter for her. Mas eu não vou usar logo. Oh, damn! What? Yes.And yeah, infelizmente não tenho mais nada que seja melhor. Logo vamos restaurar. E vamos. Vamos lá. Oh.Pois é, peraí, eu não encontrei. Oh, encontrei, encontrei, encontrei. Simpitequi de. Ina. Let me. Drew, motherfucker! I see items there! Alguma maneira de conseguir abrir aqui? Sim! Olha! Ikiyo! Opa! Ima da! Ima da! Ikiyo! Ima da! Raida! Raida! Skill to get me! Ikiyo! そこは襲撃するね! ヘッドで!Don't pass. もう終わりかよ。また一つ。まだまだ強くなっ。We got new attacks. 誰だよ。僕もこれは何か。気をつけて。Good, good, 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 good. おや。行くよ。今だ。今だ。Espero que esta aqui seja melhor. Se não, vou ter de desistir deste e vou ter de ir para um com maior nível. Se calhar vai dar melhor a. Vai dar melhor a chance de conseguir qualidade.
今だ。うぜえな。今だ。そこ。ライザー、頼んだ。Who's my stat? Well, Ok, tem de haver aqui alguma coisa que faça com que aquilo abra. O que é que há isto aqui? Eu não sei como te abrir, pá. Não é nada fora do sítio aqui. Bem, vamos lá ver. Sim, deixa-me ver. 28 ainda por cima. Anyways. Por que é que está ali o nível cap 20? Ok, visto que este aqui já não dá, vamos usá-lo como. このボトルよ、開け。どんな場所でも警戒を怠るな。どんな場所でも警戒を怠るな。 Não estou a perceber porque é que está soft block no. No nível 20. Bem, já estou a nível 30. Sim, vamos lá inspecionar. Oh, 92? Ok, ok. E agora até estou curioso. Não é para. Quality. Ok, consigo usar isto, mas não me dá nada de jeito. Ok. Mas pronto, já consigo fazer. Vou fazer por quality, que assim é mais fácil. Sim, porque não? Então, posso fazer literalmente qualquer um. Aliás, eu até posso parar aqui já. The pony has returned. Hello. The pony is back. Huh? It looks like he wants me to it wants to give me something. Holy shit! Oh, it's back. Maybe I should feed it again. Yeah, I'm gonna feed him something very good. Super qualidade. Meu Deus, foi isso que eu me trouxe? Holy shit! Oh, meu Deus, ok. Hey! Ainda posso passar a feed mais duas vezes. Nakanaka ii kanji janai?
Legal, né? Uma que vai dar a joia. Sunflower, não. E aí, eu tava ali, oh meu Deus. なかなかいい感じじゃない? Ah, it's full. Ok. Oops. すまない。 こんな感じでいいかな? Done. アンペル、 お前に渡すものがある。 これ、なんだけど。 こいつは? ああ。 いつかのレシピをライザに見せて、作ってもらった。 あれは、見つけたその場で焼き捨てたはずだが。 私が写しを取っておいた。 いつか、こうして使う時のためにな。 余計な真似を。 私はこんなもの使わんぞ。 見事に調合できたライザの腕前は認めるがな。 どうしてそこまでクリント王国の錬金術を嫌ってるの? いくら大昔にひどいことをしたからって。 アンペルは数十年前までこの国 ロテスバッサの王宮に仕える 巧妙な錬金術師だった。 リラ! しかし、王宮の意向に沿わなかったことで不況を買い、作望によってその腕に再起不能の傷を負わされた。その作望を主導し、調合に一遍の爆薬を混ぜたのは友と信じていた同僚の錬金術師だった。そんな、私のこの体の秘術にたかられた昔の話だ。 今更蒸し返すようなことでもない。そうして王宮を追われたアンペルは失意のまま放浪し、やがて門から迷い込んできた私と出会った。クリント王国が過去に犯した罪業を聞かされたお前は泣きそうな顔をして私に言ったな。錬金術師はいつまでも同じことをやっているな。 その後、私がお前に返した言葉を覚えているか? 忘れたとは言わせんぞ。 お前自身はどうなんだ、錬金術師だ。 そうだ。私の言葉を受け、お前は誓ったはずだ。 命の限り、錬金術師の犯す罪に抗うと。 今も誓いを抱いているのなら、その器具を取れ。それは薄暗い罪の産物ではない。お前の誓いを明るく照らす新たな錬金術師がお前に差し伸べた新たな手だ。Oh, get fucked, boy。つまりは 傍観せずに自分の手でやれということか。I mean, at least show it. 問題なく動かせる。まるでかつての腕を取り戻したようだ。ありがとう、ライザ。こうして錬金術師と手を取り合う日が来るとは考えていなかったよ。 ノーチブン、しかも操作する腕そのものを錬金術で作ってしまうとはな。何もかもアンペルさんが私に錬金術をこんな素敵な力を教えてくれたからだと思う。そうだよ、二人がここまで旅をしてきてくれたから、ここで出会った私たち全員が変われたんだよ。すね物のように刺すらってきた私の旅にも それなりの意味はあったわけか。にしても、まったく、
お前はいつも厳しいな、リラ。ためらいもたじろぎも許さず、尻を蹴りつける。私に依頼した時とかなり口調が違うんだよね。重荷を背負ってる彼を助けてあげなきゃ、だっけ？そんな軟弱な物言いはしていない。ありがとうな、リラ。ライザ、やってみよう。お前たちが取り戻してくれたこの手で。Okay, achievement. Yay. Status. Why the freaking donut, dude? Why does he have a donut? Okay, forecast. Nice. Okay. Next. Okay, nice. And I'm gonna do something tanta cosa. Instant heals. What? Completing a normal order. Okay. Nice. Trust. Eu não tenho passivos porque eu ainda não. Eu, por acaso, eu não tenho feito muitos quests. Eu devia estar a fazer muito mais disto. Yeah, eu devia estar a fazer muito mais disto. Ok. Mas não há mal. O que é que ele tem? É uma staff. Vamos dar-lhe a... Vamos dar-lhe simplesmente equipamentos. Tá, pronto. Dá-me-lhes equipamentos. Eu acho que ela não tem. Ou tem? Sim, tem. Ok, tem toda a gente equipamentos. Pronto, maravilha. Desculpa. Ah, ok. Pronto. Não há nada diferente aqui. Não. Ele está ainda maior. Nice. O que é que temos de fazer? Ok. Agora, deixem-me ver. Onde é que está a seed? Plant seed. Está aqui. O que é preciso? Sapling branch. Bora aqui. Fazer isto com um guide. Abelha grande. Abelha não, é uma mosca. Ok. Eu não. Eu não estou a ver a branch aqui. Será que usei o item que dava para ir à branch? Sei que está numa. Se não estou em erro, está numa das. O da madeira. Onde é que dá madeira? Madeira. Se calhar isto é até. Este dá, pronto. Gravel. Não. Oh, add material. Sapling branch, tá?
Whoa, is that lava?虫が何の役に立つかはわからないけど、とりあえず集めよう。え、多分。虫取りは苦手なんだよ。OK。な。やらぼって。どうしようかな。どこさ。あれはもう一杯マンガゼロケキスキンバイバイ。いい感じかも。何を入れるのがいいかな。ちゃんと考えないとね。ナスリアイエス。いいものできそうな予感。さあ、何を入れよう。いいものできそうな予感。Stone seeds, water seeds. ちゃんと考えないとね。さあ、何を入れよう。コメントだけ、então。Alright。何を入れるのがいいかな。何を入れるのがいいかな。いいもの、できそうな予感。何を入れるのがいいかな。Depois posso fazer isto, ok。どれがいいかな。これでいいかな。さあ、どうだ。できた。バッチリ。どこにさ、何と。いい感じかも。何を入れるのがいいかな。いいもの、できそうな予感。さあ、何を入れよう。うわ、いい感じ。何を入れるのがいいかな。Tenho mais algum com três. Ora, três, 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 três.次はどうしよっかな。頑張ってやる。テン、オッケー。うわ、いい感じかも。スカラのボタレプレイヤーです。何を入れるのがいいかな。何を入れるのがいいかな。うわ、何かがたまりそう。どれにしようかな。これでいい。うまくいくかな。じゃーん、こんな感じかな。なんか上達してきた気がする。Quality is amazing. Mas vou precisar de Holy Stone, どこに何を入れるのがいいかな。うわ、Bora lá tentar fazer o outro. いい感じかも。何を入れるのがいいかな。いいもの、できそう。何を入れるのがいいかな。さあ、何を入れよう。新しいものができちゃいそう。どれにしよう。これで、さあ、どうだ。じゃーん、こんな感じかな。あ、ストーンシーツやから。うん、欲しい。ファセル、何を入れるのがいいかな。はぁ、またファセル。うわ、いい感じかも。ファイルス、era、パラ、era ファイルシーツ、そう。何をしようか。Yeah, okay. Então. さあ、何を入れよう。Por que não? いいもの、できそうな予感。さあ、何を入れよう。Consigo fazer um. 何を入れるのがいいかな。O que é que eu preciso neste? Só preciso de um site. Yeah. うわ、いい感じかも。Agora vamos. Este aqui que eu só preciso de um. Vamos tentar fazer este. さあ、何を入れよう。Não vou conseguir. Oh, mas eu já tenho high growth. OK. 何を入れるのがいいかな。Então vamos simplesmente fazer assim. 何を入れるのがいいかな。うわ、いい。何を入れるのがいいかな。何を入れるのがいいかな。いいか。いいもの、できそうな予感。Podia fazer isso, mas não. 何を入れよう。さあ、何を入れよう。新しいものができちゃいそう。どれがいいかな。これでと、さあ、どうだ。できた。バッチリ。Enable. Don't bet. Fire
Não há mais de fire, ok. Depois só há mais de water seeds, ok. Holy stone fragments. Vou ter de aprender. Raiza, ここにいたのか? どうしたの? そんなに慌てて。わかったんだってよ。あの玉の出所が。ボスがみんなを集めて早く来いって。わかった。Passou tempo suficiente. Vamos plantar primeiro aqui as uma. Oi. Tá. E agora?E agora, antes de mais nada, alimentar aqui o nosso pony. Vamos alimentar aqui este peixe. Alimentar esta aqui. It's red pony!No. これとか良さそう。もう一回探してみよう。なかなかいい感じじゃない? Silver Pony. E lá vai eu?Põe, põe. Desculpa, ela não volta. Yosh, ikuzo! Ok. Core o mite kure. Souko no oku ni kakusareteita mono da.これは手書きの地図?私たちのと随分違う。あ、OK。おお、No, I hate Luke。この地図が書き記してるのは街道の西側。悪魔の野だ。え、どういうこと?どうも、地図というより旅程を記したものらしいな。そこそこ測量もできている。やるじゃないか。確か村では街道の西側に踏み込むのは厳しく禁じられてたんだよね。うん、島の人間は小さい頃からずっと禁足地だって言い聞かされて当然みたいに思ってる。その教えを踏み越えて冒険に出た男が何世代も前にいたのだな。その結果あの玉を持ち帰り離れに据え付けて水に困っていた村で牽制を振るったというわけだ。とにかく玉が隠されていたのは悪魔の野の先、この遺跡らしい場所と狭い谷を抜けたここだ。なるほどな。ボス、俺はお前のご先祖様に嫉妬しちまってるぜ。いや、よもまいくさだろうな。おう、フィナーバイクさ、うん。この谷を越えた盆地に書いてある記号って。すごく見覚えあるね。晴れた日に北の空に見えてる。と。Eu não estou vendo nenhuma torre, mas pronto.出立の準備をしなければな。同じ旅程をたどるなら街道の中ほどから真西の丘を越えるルートか。おそらく道なき道だろう。目星をつけて行くしかないな。ただの調査で行くには危険な場所だろう。村の禁忌を犯すことにもなるな。オッケー。もちろん今さら立ち止まってなんかいられないでしょ。
レンタ。ああ、とうとう挑む時が来たんだ。俺の野心、俺の目指すもの、あの塔に。Uau, em pouco tempo ele é capaz de. Ele é capaz de concluir o seu sonho, não? Né, dokuni ikundai? Yoshi, ikuzo! Acho que aqui. É, ok. Koste minna to soto ni deru no. Tanoshii wa! Ainda não tenho a porra das botas, mas. Um dia desses vou consegui-las. Oh, a câmera passou-se ali um bocadinho. Okay. Bora simplesmente para lá. Avançar mais um bocadinho na história. Porque infelizmente eu depois vou ter de sair. Logo vamos ver. Não há nada aqui, sério? Oh, um espaço tão grande e nem uma coisa de recolher. だね、何かの祭壇のようにも見えるが、今となっては用途もわからないな。うん、魔物とか隠れてないかな。確かにボロボロだが、リラさん、これってもしかして。ただ古びただけではないな。あちこちに戦闘の跡が見える。襲撃を受け破壊されたんだ。何に襲われたってのは聞くまでもないよね。行こうぜ、まだ先は長いんだ。行き方はよくわからんが、この奥の方が怪しいな。とにかく前に進もう。よし、冒険だ。新しい何かを目指して。It's huge! A golden! Tirei-lhe o speed. Oh meu Deus! Magic damage? Ok. É, tenho que ter cuidado que este gajo. Este gajo é mais forte que o dragão. E se ele prepara-se para fazer um ataque com aqueles grandes, com isso. Acho que vou começar a curar. Acho que vou começar a curar o pessoal, senão. Acabei de curar, meu. Pronto, tá bem, eu curo. That was some good damage. Goddamn. Bora lá curar. Tal. Jesus fucking Christ, dude. Oh, he's break.
Mas eu preciso curar pelo menos o tal. Deixa-me ir aqui ao Vindam e fazer isto. Eu só preciso que ela chegue primeiro. Ok. Ok, malta. Ninguém quer entrar na vista. Vou usar a Intam Bolo. Quanto vida que eu ainda tenho? Eu não tenho isto tudo. Bora, malta. Antes que ele ataque. Defeat the tiny pony! Holy shit! Now that was some god freaking damage. O land com aquele salt. Dude. A torre. Será assim tão fácil? Não sei porque é que não fizemos mais cedo. Zuibun oku made tsuzuiteru no. Tani no kabe ni hebari tsuiteru mitai no kanashi da. 立て続けにいろんな遺跡を見すぎて、なんだか感動の気持ちも麻痺してきちゃったよ。こいつは城塞の一部だな。城塞ってお城？より明確に言えば、敵を食い止める戦闘用の城だな。襲ってくる大軍を狭い谷にまとめて迎え撃ったんだ。そういえば、私にもわかるくらいに戦いの跡があちこちにあるね。この散らばってる残骸はクリント王国の軍隊ってことだろうな。この谷でよほどの激戦があったみたいだ。これだけのものを作れるクリント王国でもフィルフサの大侵攻にボロボロにされたんだね。この先にフィルフサを防ぎ切った人たちが隠れ里なんか作ったりしてないかな。もしそんなところがあれば、僕らの村と交流したり、ボースのご先祖様が書き残したりしてると思うけど。何にせよ、ライザの言う通り、この先の塔で何かが得られる気はしてきたな。あんまりいいものじゃない気がするけどね。まあ、それも今更の話かな。形状を見る限り、ここは参道か何かだったように。よーいしょ。Fossil tree. Yoisha! Nectar. Há três sítios para ir. Ok. Acho que não vou conseguir partir isto. Mas não. Ok, realmente só há um sítio para ir. E é por aqui. É por aqui por cima. Mas antes disso, deixem pelo menos curar-me a usar esta. Tá. Não! Idiot!
Eu vou tentar usar isto para curar. Ui, não está bem aí. Fraco? Está. Por que é que eu não consigo usar? Isto não é para curar? Não. Bem, vou ter de... voltar aqui. Vou ter de voltar aqui. Eu não estou a recolher os materiais, malta. Eu depois faço isso. Porque também o... a madeira confirmou o meu... Yeah, os materiais não são muito novos. Deixa eu ver isto. Ok, now this is good shit.木を見つけるだけなら簡単だぜ。OK、pelo menos eles tiveram atenção que se chover é preciso材料が取れる。その辺にある材料に入手が難しいのは難点だな。É preciso meter. Eles estão a molhar.生臭いなもう。必要なら集めるけどさ。Neste temos aqui outro. OK, não consigo este, não consigo este. Só consigo assim. 大きい材料なら俺の剣で細かくするか。Bem, eles hoje estão a adorar fazer barulho, foda.Eu espero que vocês não consigam ouvir, mal. Deathly Rose. Eu acho que era isso que eu precisava, por acaso. As plantas são um material excelente para a conexão de conexão. Você pode juntar tudo. Então, não é só para a conexão. O que você vai fazer é um material tão útil como o material.加工のしやすさなら金属より上だな。あ、トーベルにも仕切った。そのままで使っても薬になりそうだけど、ここから調合でちゃんとした薬にしたいね。バラバラ、アンスティス、アンスティス。魔物からもいろんな材料が取れる。覚えておけ。E、yeah, a escrita, certo? Não. Look at the giant swords! What is this? Giant? Nunca, meu nome é Totter. Ah, agora, Liu Sei no Kujoni Atano to Onaji Yoshikida, né? Kakare de Mojimo, Onaji.古城の装置ってフィルスタがこっちに出てきたのに合わせて何百年かぶりに作動したんだったよね。ああ、フィルスタ迎撃のためこの地方にはあちこちに同じような仕掛けが置かれていたんだろう。その同じような石碑があるってことは古城みたいにこっちも起動してたりするのか。さあな、私には起動してる可能性が高いとしか言えん。でもあれは出てきてないよね。召喚ってのは煙のように湧いて出るわけじゃない。特定の魔物を呼び寄せる波長を放射するんだ。そうなんですね。勉強になります。だから波長の放射範囲内にその魔物がいなければ当然ながら召喚の効果はない。
範囲内に魔物がいたら？今のこういう状況になるな。マザーファーカー。 A dragon? Really? Quanta vida que tens? 4000. Agora!Que eu não sei porque. Oh, é o Poison. 30 damage! And he's dead. Ele vai morrer antes de eu conseguir curá-lo, não vai? Ele vai morrer sempre. Eu não vou conseguir curá-lo a tempo. Não, não posso. Tenho de o curar. Não! Já estou eu só. Isto não é bom. Isto não é nada bom. And he broke me. And it's gonna kill me now. I'm poisoned even. Dead.Everything, basically. Okay. Onde está o Stalin? Okay. Vamos lá fazer. Vamos fazer armas melhores. Vamos aumentar a qualidade. Vamos meter isto.いい感じかも。Maravilha. 何を入れるのがいいかな。いいもの、できそうな予感。さあ、何を入れ。うわ、いい感じかも。Conseguimos dois traits, tá? Quality tá bom. さあ、何を入れよう。うわ、いい感じ。何を入れるのがいいかな。いいもの、できそうな。さあ、何を入れよう。Eu não vou conseguir nada daqui, ok. Logo, se calhar consiga é aumentar. Sim. Ok. Agora, vamos ver se eu consigo fazer as armas deles. Ora, para isso preciso de... Ok, peraí. Esta foi a que eu criei. Neste caso, esta aqui eu criei. E agora vou precisar de criar outra. Logo vou precisar de Bronze Ian. E... esta já está feita. E eu preciso desta aqui, ok.E para esta preciso de bronze também. Ok. Logo, vamos criar bronze com boa qualidade.
いいもの、できそうな予感。さあ、何を入れよう。いいもの、できそうな予感。何を入れるのがいいかな。いいもの、できそうな予感。さあ、何を入れよう。おお、いいか。さあ、何を入れて。いいもの、できそう。何を入れるのがいいかな。いいもの、できそうな予感。何を入れるのがいいかな。mais uma qualidade。Vou usar este. いいもの、どれがいいかな。Agora eu quero.Este. Este. これでいいかな。さあ、どうだ。やった、できた。Ah, pronto. Bora lá fazer as armas. どこ、何を入れるのがいいかな。うわ、いい感じかも。Aqui para cima? É para aqui para cima. Pronto. Vamos fazer então um destes. Uau! Ih, canji kamo! Sá! Nani o ireyo! Uau! Ih, canji kamo! Nani o ireyo! Parece que vou ter de criar outro. Mais bronze pó. Dekisou na yoka! Sá! Nani o ireyo!何を入れるのがいいかな。いいもの、できそうな予感。さあ、何を入れよう。新しいものができちゃいそう。いや、やばいし。どれがいいかな。シン、シン、イーシン。これでと、さあ、どうだ。A rank。悪くないんじゃないかな。É o primeiro que consigo A rank.なんか上達してきた気がする。まあ、シン、ボプシさん、いや、バイス、バイスブロンス、logo、バラファゼルブロンス。どこ、何を入れるのがいいかな。コティノアセコン、ミラークオリダーシボ。できそうな予感。何を入れるのがいいかな。うわ、いい感じかも。何を入れるのがいいかな。Mais calma de novo. Nani o ireiro no caí, cano. E mona, dexo. Sá, nani o ireio. Uau, e ca. Nani o ireiro no caí, cano. E mona, dexo na yoka. Nani o ireiro no caí, cano. Qualidade, qualidade, qualidade. Bota no teste. Uau, e canji, cano. E não consigo fazer este. Nani o ireio. Uau, e dore ni shiou, cano.Consigo meter este de pita, este de. Não. É, vou ter este. Dora! Dekita! Batchiri! Acho que vamos ter tempo para mais uma batalha contra o dragão logo.ど、何を入れるのがいいかな。いいもの、できそうな予感。何を入れるのがいいかな。Vamos lá meter este. うわ、いい感じかも。Sei que é qualidade, não. さあ、何を入れよう。いいもの、でき、さあ、何を入れよう。うわ、tá, maravilha. いい感じかも。何を入れるのがいいかな。Agora vamos.Fazer essa. Uau! E canji kamo! Nani o ireiro no ka ii kana? Ainda posso fazer mais três coisas logo, se calhar. Nani o ireiro no ka ii kana? Nani o ireiro no ka ii kana? Não, estaria a gastar demasiada coisa. Nani o ireio! Sá! Nani o ireio! Sá! É sempre bom. Nani o ireio! Qualidade. Nani o ireiro no ka ii kana? Este é.Qualidade mais 20 e esta é qualidade mais 3. Exato. E agora escolha aquele que eu quero. É este. Atarashii mono ga dekichai so.
どれにしようかな。これでいいかな。Another A. さあ、Fuck yeah. どうだ。じゃーん。こんな感じかな。Jesus. Agora, se calhar devia fazer mais. Yeah, eu devia fazer mais uma. どこに入れようかな。O problema é que eu não tenho. Será que consigo fazer mais um bronze? さあ、何を入れよう。いいもの、できそうな予感。さあ、何を入れよう。おお、いい感じかも。さあ、何を入れよう。Assim. Sim. 何を入れるのかいいかな。Vamos tentar uma com esta. 何を入れるのかいいかな。何を入れるのかいいかな。おお、いい感じかも。何を入れるのかいいかな。何を入れるのかいいかな。Quero um com três, três, três. É, mais um destes. Uou, いい感じかも。E agora vai um. 何を入れよう。Só. さあ、何を入れよう。Uou, いい感じかも。さあ、何を入れよう。Podia, podia.Não tenho mais nada de 4. Ah, come on. Será que use? Será que use? Cure. Poison cure. O que é isto? Adds poison and envenenamento.Recovery to item. Ok, pronto. E quero isto e isto. E agora vamos lá fazer a arma dele. Não é esta? Não é esta? Se eu já conseguisse fazer Kimana, eu já tinha feito.どこに入れ、さあ、何を入れよう。おお、いい感じかも。E eu vou querer abrir isto. 何を入れるのがいいかな。Mas não é para aqui a arma. Ah, é, é. Maravilha, então. Ok. 何を入れるのがいいかな。Eu quero o de fogo. Logo. Só tenho dois. Pronto, vamos para quality. 次はどうしようかな。Este é o melhor.いいものできそうな予感。何を入れるのがいいかな。いいものできそうな予感。さあ、Aliás, 何を入れよう。Eu quero tê-los a todos. いいものできそうな。E cure poison tem de ser um deles. いいものできそうな予感。さあ、何を入れよう。おお、いい感じかも。何を入れるのがいいかな。Tá. 新しいものができちゃいそう。 OK. さあ、どうだ。じゃーん。こんな感じかな。O que aconteceu aos meus traits e aos meus effects? The fuck? Eu usei tanta coisa boa. Eu não vou conseguir.A arma não vai ser melhor que a que ele tem. Yeah. Só a qualidade é que sobe. Fuck. Esta seria melhor. God fucking damn it.Ah, é demasiado pouco. Bem. Olha lá, esta também não é muito melhor. Tem muitos traits. Mas...
Esta aqui é boa de ataque. Em termos de ataque, é muito boa. Deixa-me a vida, deixa-me a speed. E tira-me o fire. Mas sabes mais? Vou com ela. What? Yes. Vamos lá ver se eles têm coisas novas para comprar, para vender. Ai, foi. Para eu comprar e eles venderem. Tu. Damn. Vou comprar, não quero saber. Deixa-me ver se eu consigo vender alguma coisa por qualidade. Yeah, isto não. Eles de certeza que não me iriam deixar vender coisas que estão equipadas, certo? Eu acho que não. Logo, vou vender o equipamento. Isto, como é que está? Sou capaz de meter este em vez do coisa que tenho. Então, eu tenho mais equipamento, eu sei disso. Oh, está aqui. O que é isto? Fishing rod, né? Ou até posso vender, realmente. Posso vender isto também. Posso vender este. Eu acho que podia usá-lo para para alquimia, mas tá bom, eu preciso de dinheiro também. Call to power. Power to the people. Posso vender isto. Ok, tá bom. Frost armor, ok. Pelo que eu estou a ver é melhor do que. Mas eu não consigo comprá-lo também. Preciso mais 400 pelo menos, deixa-me ver se consigo. Não, ainda não é bom o suficiente. Preciso de dinheiro. Não vou vender isto porque acabei de comprar. Stone materials, não. Mais vale, eu depois posso fazer mais. É bom que isto não me deixe vender aquilo que eu estou a usar. Eu acho que não.
Vou vender alguma dessa. Tá bom, ok. E já tá bom o suficiente. Dore. Tori. Mata. Ok. Agora, antes de mais nada. E, apesar de eu não estar a usar, é importante, não é mesmo? E vou aqui e isto dá vida por enquanto. Estás a brincar comigo? Oh meu Deus! Será que o tal gosta disto? Não tanto, mas. Ele gosta mais. E agora isto. Bem. Yeah. Ou se calhar para aí. Será que a Ryza gosta mais? Ela gosta mais. Ok, pronto. Antes de mais nada, vamos. Aqui. Para não estar a correr tanto. Tá. Cortar alguns segundos. Cutscene. And the field flowers was so lovely. I wish you could have seen it. Flowers as far as the eye could see. The village doesn't have anything like that, so it's hard to imagine it. Imagine. I need to make sure we have enough stock to last until the next shipment. And then... ところでだ. Say, Rizaline. Do you have a minute to talk? How can I help you, Miss Valentus? No need to be so formal with me. I just had a quick question. You mentioned your family owns a farm, right? Yes? Yeah. It's not really my thing, though. Perhaps not, but I assume you have learned of the... Luxiorux? Okay. Luxiorux. Or I suppose you call it the Kunik fruit. Okay, see. Yeah, of course, I did grow up here after all. That's your island specialty, right? After all, that's why we brought the caravan here, right? Yeah, it's pretty amazing. And no matter how dry the soil is, it spreads its roots and suck up any water it can find. Just scatter the seeds and it grows all on its own. Just a few generations ago, that's all we grew. It's really that easy? Is there something special about this land environment that's responsible for that? Why are you so interested, Father? As a part of our research, we planted some seeds in a greenhouse at the capital, and not a single one grew. None of them? That's really strange. They're usually practically they grow, I don't know why I said usually, they grow practically all on their own here. Are you sure the greenhouse had the same environment as the one here? Absolutely. I even use a local soil sample that Mr. Brunnen sent me. Ah, I see. I'm sorry, I don't really know too much about it. It's not your fault. No, it's my fault for barging on questions and delaying your tea party. If you'll excuse me, ladies.
Okay, shall we? You look so nervous there, Ryza. Really? I can't help it. Your dad just had that effect. It's a big man! There's no doubt. Okay. Invasion. Oh, you'll take my quizzes? Okay, ele tem mais coisas, mas por enquanto eu não tenho. Eu usei. Não, eu usei uma Internal Flame. Não foi nada disto. Maybe for him? No. Maybe for this? No. Nah, it really sucks. Okay. So, it's time for another battle. Well, I hope you are ready, dragon, because here comes the pain train. Ou uma outra. Ou nós o derrotamos neste. Ou vamos tentar. Vamos ter de fazer farm. Ok, heal my. Good, why not? Right, some good damage. Okay. Boa, fish. Oh yes, you'll find me now. Olha, tirar 300 de vida, ou foi impressão minha? 300 de vida. Ok. Por enquanto ainda não precisamos de nada. Eu posso é fazer isto. Porque assim ele faz o coisa dele. Tá. また強くなるよ。おっとだ。あ、倒した。アンペルさんやリラさんが加わったからかな。前より随分と楽に片付けられたね。そこは素直に私たちの成長の成果って喜ぶべきところでしょ。そうだね。アンペルさん、この召喚って連続してやってくるものなのか。普通は召喚する数には制限を設けるはずだが、場所が場所だ。それも外してあるかもしれん。じゃあ先を急いだ方が良さそうだな。物言いが一発の戦士になってきたな。ど
塔が目と鼻の先だから気が流行ってるだけさ。みんなそろそろ行くぞ。Okay. ¿Dónde vamos? Vamos a votar. Yo no veo que aquel dio para acá. Thanks, bro. Fuck yeah. Book of Storms. Bolt Wind. Earring. Okay. Oh, simplesmente de onde mais. Dragon Eyes e. 何作っちゃおうかな。あら、たき、o que é que eu preciso? Mais coisas? Yeah, Riverstone. Ok. Preciso de muita mais coisa. Ok. Mas deixa-me ver aqui. Não há nada novo? Não. Zumbi! Deixa-me tirar uma foto. E tá. Bem, malta, por hoje vai ser só 2 horas. Já estamos a chegar à torre, o que eu acho que é o final. Não tenho certeza porque ainda há muita coisa para explorar. Ainda tenho que ter as botas que me vão permitir saltar e isso tudo. Ou pelo menos eu acho que é saltar, ou é teleportar-me para o outro lado, eu não sei. E também ainda tenho de encontrar as coisas que preciso para fazer. Por exemplo, aquilo que eu quero fazer. Que é qualquer coisa, bomb rod. Só que preciso de Holy Arbon Branch and a bomb. A bomb é fácil, mas a branch. Goddamn branch. E depois... Não, ai, não preciso... Peraí, what? Ah, pois, não preciso de nada. E depois, o hammer é que preciso da bomb e a rod. Que é este aqui. Mas, já. Pronto, malta. Como sempre, espero que vocês tenham gostado do stream. Isto irá para o YouTube, como sempre. Vocês podem ver lá, podem comentar se querem... ver mais, se querem ver outro jogo. Depois de acabar este, vou continuar o Zelda, se calhar com streams de maior duração porque o jogo é grande. Ou se calhar até faço mais pequeno, mas foco mais na história, como estou a fazer aqui. Pronto. E espero que estejam a ter um bom início de semana. E esperemos o resto para o resto da semana.